A Câmara Municipal de São José do Rio Preto hoje está brindando, eu falo sempre, quando um vereador toma algumas iniciativas que eu apoio, sempre eu tenho que estar aqui na Câmara. E hoje o vereador Renato Pupo está aí presenteando a nossa cidade com o prêmio de Empresa Cidadã para o SBT Interior. Eu que faço parte dessa casa, só 20 anos, né? A gente está muito feliz. Mas o que levou você, Renato, a homenagear o SBT? Cida, eu costumo dizer que eu sou um vereador muito crítico, tenho 10 anos já de vereança, sempre me caracterizei por combater as coisas que eu considero erradas, mas o que me dá muito mais prazer é enaltecer o que há de bom. Então, existe esse título de empresa cidadã para reconhecimento daquelas empresas que têm compromisso com a questão social, que contribuem para o crescimento, para o desenvolvimento da cidade e para a melhoria da qualidade de vida da população. E a empresa SBT Interior tem esse envolvimento, são várias causas, não vou me alongar, mas questões ligadas, por exemplo, à doação de ração para animais, é uma questão, uma bandeira que todo mundo está levantando, eventos que doam alimentos para a população, que proporcionam melhoria da qualidade de vida da população. Eu acompanhei isso. Então eu fiquei muito feliz com tudo que eu vi e fiz questão. É um ato de reconhecimento, é um ato de justiça que eu tenho o maior prazer em assinar como autor da proposta. Pois é, mas como é que você vê como diretor, Barreto? Já que eu acho que é a primeira homenagem que você, como diretor, recebe da Câmara Municipal. E você, à frente da emissora, é uma responsabilidade muito grande. E o que que representa para você essa homenagem? Cida, a gente fica muito honrado, lisonjeado, feliz. Acho que faltam palavras para dizer o que a gente sente por esse gesto que o Renato propôs para a Câmara e a Câmara aprovou, de reconhecer o SBT como uma empresa cidadã. Isso para a gente é muito importante, porque é um trabalho. Eu estou há quase 10 anos aqui no interior, à frente do SBT Interior, e aqui em Rio Preto, como estratégia de negócio, como visão de futuro, é onde a gente se envolve mais. Tanto é que eu moro em Rio Preto, né? Onde tudo acontece. Onde as coisas acontecem, sem dúvida. Então, quando eu recebi essa notícia dessa homenagem proposta pelo Renato, eu fiquei muito lisonjeado, surpreso, porque não esperava, né? E muito feliz, porque também no ano que a gente completa 30 anos de SBT Interior. Então, aumenta a nossa responsabilidade com a cidade, com a população, com o nosso dever como empresa cidadã que realmente somos, até porque somos uma concessão pública, e como concessão pública a gente entende que temos que devolver parte para a sociedade daquilo que a gente faz. Somos uma empresa que almeja lucro, que busca resultado, mas que tem a consciência de que parte desse resultado tem que ser devolvido, seja através do espaço, seja através de um jornalismo correto, honesto, independente, sem bandeiras, seja através de ações sociais, seja através de gestos que envolvam uma contribuição total da empresa, como uma entidade viva dentro da cidade. Mais uma vez eu quero cumprimentá-lo e eu sempre digo que a emissora que eu trabalho são tanto o Jornal Diário da Região como o SBT fazem parte da minha família e da minha vida. Então, parabéns. Que Deus continue abençoando a emissora, abençoando todos os seus parceiros lá, que são, é lógico, representam muito para vocês, né? Sem dúvida, sem dúvida. E quero mais uma vez reconhecer aqui o trabalho do Renato, como um cara que eu conheço pessoalmente. A gente se conheceu através dessa homenagem, mas conheço a história do Renato como político, como homem público e honrado, e que tem uma competência que ajuda muito a cidade e vai ajudar muito o Estado ainda, com certeza. E é disso que nós precisamos, né, Renato? É isso Prazer aí. em te ver, viu, querido? Obrigado, Cida. Parabéns pela iniciativa mais uma vez, viu? Obrigado. Parabéns a todos vocês. Eu falo que quando a gente faz isso, não é o vereador que está homenageando, é a cidade. Uma cidade, vocês estão sendo homenageados
por uma cidade de quase 500 mil de habitantes. Nós, vereadores, somos os representantes da população. Eu fui apenas o autor da proposta, mas ela foi aprovada por unanimidade nessa casa. Então, sintam-se homenageados por toda a Câmara de Rio Preto e por toda a cidade de São José do Rio Preto. Que máximo! Eu não sabia que tinha sido aprovado por unanimidade, mas se não fosse, quem ia entrar no circuito era eu. Prazer em ver você. Obrigado. E parabéns mais uma vez. É isso aí. O programa continua aqui da Câmara Municipal de São José do Rio Preto. Eu convidei esse trio aqui porque, de repente, eu fico imaginando o SBT sendo homenageado nessa noite. Vocês ali trabalhando diuturnamente. Você vem de Araçatuba de vez em quando para entrevistar um político. Qualquer problema que tem na emissora, você procura resolver. É isso mesmo. Como é que você vê essa homenagem? É, a gente fica muito feliz, é muito gratificante, né, para todo mundo do SBT. O nosso time fica muito honrado em ser reconhecido pela Câmara, que é a mais importante, a mais expressiva de toda a região. Então, isso mostra que a gente está no caminho certo. O SBT já tem o reconhecimento da Reuters pelo segundo ano como o jornalismo mais confiável do Brasil, então isso só vem para selar esse nosso compromisso com o nosso público. Que maravilha, né? E você, Julinho? Você está aí, não é muito tempo que você está na emissora, é muito tempo? Só 8 anos só. Só 8 é, mas é muito menos que eu. Como é que você está vendo também essa homenagem? Ah, a gente se sentiu muito honrado, né? Porque essa homenagem de hoje, ela encerra um ciclo de 30 anos de comemorações. Exatamente. Então a gente recebeu a homenagem de Prudente, da Câmara de Prudente, de Araçatuba, e a gente encerra aqui em Rio Preto. Opa, que maravilha, né? Sim, sim. Então foi um ano de comemorações, a gente tem muito motivo para comemorar, né? É isso aí. Mas a Mira é aquela... eu falo que ela é rainha do SBT interior. Princesa, rainha é você. Não. Aqui é o seguinte, aqui... Mira, a gente vê você lá no programa diário, que você tem sempre trazendo novidade pro programa, e hoje a gente vendo aí a emissora sendo reconhecida com essa homenagem. Uhum. É muito legal para você, né? Que demais, Cida. Estou muito feliz de estar aqui, estou até emocionada. E eu acho que a gente, que está sempre na frente das câmeras e hoje aqui, né? A gente representa um grupo, né, Cida? A gente não faz nada sozinho. A gente tem um grupo, o SBT são profissionais incríveis e, acima de tudo, são pessoas incríveis. Né? São pessoas que sabem fazer televisão, pessoas que amam o que fazem. Então, assim, a gente representa só um time vencedor, né? Então, eu acho que essa homenagem veio em boa hora, como o Júlio falou, como o Casa também falou, e a gente está muito feliz de estar aqui. Olha, um abraço para vocês. É um prazer muito grande tê-los aqui no meu programa. Tenho certeza que a audiência vai lá para cima. Ou agora ou nunca. E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouquinho a gente vai voltar. Não saio daí. Eu sempre trago novidade para todos vocês. A farmácia Biofórmulas está comemorando 22 anos de existência aqui em São José do Rio Preto. E, lógico, uma comemoração desse nível, tinha que ter a figura querida do nosso amigo, Dr. Paulo Lucas. Dr. Paulo, esse evento está acontecendo aqui no Hotel Nacional e a gente está aqui junto com você, junto com a direção da farmácia, comemorando essa data. E o que está acontecendo aqui no hotel? Porque a palestra sua já foi, né? E eu sei até do tema, aliás, um tema que hoje eu acredito que seja o tema do momento. É isso mesmo. Então, vamos falar aqui um pouquinho com o meu programa. Tudo bem, querido? Olá, tudo bem, Cida. É um prazer imenso, né? Poder estar aqui com você nessa noite de hoje. E realmente é assim, Cida. A farmácia Biofórmulas, que ela é realmente referência em São José do Rio Preto, em termos de qualidade, comprometimento, ética, né? Que está sob o comando da doutora Luciana da Silveira, que é uma farmacêutica, assim, de uma capacidade, formação, títulos, assim, os melhores possíveis, está comemorando 22 anos. E nós estamos aqui no Hotel Nacional, na noite de hoje, fazendo um evento para médicos e profissionais da saúde, trazendo o que existe de melhor no quesito longevidade.
o que, que nós temos hoje de ativos modernos, o que, que nós temos hoje realmente aí de opções para prescrição, para ajudar para que a gente possa realmente caminhar, a gente diz, né? Vai ter que descer a ladeira, mas de repente a mulher pode descer a ladeira de salto, agulha, olha que coisa maravilhosa, Cida. E essas técnicas, porque eu falo sempre que são técnicas, são ensinos que você sempre transmite com muita seriedade. As pessoas acreditam muito no que você transmite. É isso mesmo, né, Paulo? É, sim, é isso mesmo, né? E aí, para a gente agregar tudo isso, a Biofórmulas traz para a noite de hoje, né, para esses nossos convidados queridos que estão comemorando com a gente. Ela traz para a gente, Cida, uma palestra de inteligência emocional, que é o que você falou, que eu tive o privilégio de abrir, né, o evento, falando sobre o poder incrível do nosso cérebro, mostrando realmente para os profissionais de saúde, para os médicos que estão aqui presentes, que a gente precisa ter esse olhar, né, para a mente. A mente é muito mais forte do que imagina. Então, muito dessas doenças, muito desses comportamentos que essas pessoas possuem, muitos de nós, está correlacionado com o poder da nossa mente. Então, aquilo que a gente acredita, a gente vive. Uma mente sã vai repercutir num corpo saudável, realmente, né? E a mente é que comanda tudo, né? A mente comanda tudo, né? Você já me acompanha há muito tempo, né, Cida? Você sabe aí, né, a longa trajetória que a gente tem de consultório, de eventos, tirando pessoas de depressão, de crise de pânico, né? Pessoas que têm diversos tipos de doenças de etiologia e emocional, pessoas que estão sofrendo muito, né, Cida? Depois veio pandemia, veio todos esses desafios, a parte emocional e mental de muitas pessoas está realmente comprometida. E nós estamos aqui para ser feliz, a vida é linda, é maravilhosa, Cida. Então a gente precisa buscar ajuda, tá fazendo essa reprogramação mental, né? Pondo essa mente para ver as coisas pro lado positivo, Cida. Às vezes a gente tá aí viciado em comportamentos, né? Que a gente olha para uma coisa e vai sempre ver o lado ruim, o lado negativo, e aí como eu detesto isso. Não é? E contamina. Não tem coisa pior no mundo e quando eu encontro com uma pessoa, tá tudo bem, ai, tá tudo péssimo. Não. Aí eu já até deleto aquela pessoa, não quero nem conversa. É, contamina, né? A coisa vai contaminando, né? Então, como que tá a nossa mente nesse momento? Mundo moderno, informações chegando a milésimos de segundo, são agentes estressores e a gente precisa cuidar da mente. É isso aí. Mas olha, Paulo, é sempre um prazer muito grande estar com você. Eu sempre aprendo um pouco, eu gostaria até de aprender tudo, como não é possível, mas a gente aprende sempre com você. E eu falo, quem vai até o teu consultório, que as pessoas que eu já entrevistei, eu tive o privilégio de entrevistar a cliente sua, fala, Cida, eu entro aqui de uma forma e saio de outra. Depois a minha vida muda depois que eu venho aqui consultar com o Dr. Paulo. Como isso é bacana. Para você deve ser o máximo, né? Você perceber que o que você está transmitindo, você está levando as pessoas por um outro lado de felicidade, né? É isso mesmo, Cida. Eu costumo dizer sempre, né? Que Deus me deu o privilégio, Cida, de fazer a minha missão de vida, que é o que eu amo, que é poder resgatar as pessoas e tirar delas, né, esse momento de dor, de sofrimento, né? Só quem sabe o que é essa crise existencial, o que, que é isso que machuca a gente, né? Hoje a gente tem pacientes suicidas, Cida, o negócio é sério demais, né? Então, poder olhar para esses pacientes que você conhece muitos, né? E você vê o antes e o depois, chegou cabisbaixo, chegou triste, desanimado, né? Desiludido da vida. E ver esses pacientes hoje felizes nos relacionamentos, nos casamentos, né? Maravilha, né? Não é maravilhoso? É ser instrumento de Deus, minha amiga. Bom, você está ali, aonde passa o teu endereço, porque tem gente, quando você aparece no programa, a audiência sempre sobe, né? Ah, muito obrigado, viu? Nós estamos ali localizados, né, no Iguatemi, na Torre Iguatemi Business, em São José do Rio Preto, na Avenida Juscelino Kubitschek de Oliveira, 5000, oitavo andar, sala 812. Vai estar passando aqui o telefone, quem precisar, para entrar em contato com a gente. Nós vamos ter o maior prazer em poder ajudar você a ser mais feliz e aliviar suas dores. É isso aí. Então, é um prazer mais uma vez tê-lo aqui no programa e volte sempre.
Eu estou aqui com a Luciana da Silveira, que hoje é a mais cumprimentada da noite. De repente, dos 22 anos da sua farmácia, eu ouvindo aqui um depoimento de um médico e professor como o Dr. José Carlos Mesquita, falando do seu trabalho, para nós, São José do Rio Preto, é de suma importância. Parabéns para você. Obrigada, muito obrigada a todos, né? Sem vocês nada aconteceria esse evento. Uma data muito especial para mim, muito emocionante. E trouxemos, né, um professor maravilhoso da minha pós, que é o professor Luiz Moreira, com o Paulo também, Dr. Paulo Henrique Lucas, junto, para comemorar uma data tão importante para nós aí. E agradeço a presença de todos. Então, eu quero, então, mais uma vez cumprimentá-la e desejar mais sucesso. Muito que obrigada. Deus continue abençoando Deus a tua empresa. A todos nós. Muito obrigada. Quem está aqui no meu programa hoje, seu querido amigo, um dos médicos mais conceituados da área da urologia aqui em São José do Rio Preto, é professor Dr. José Carlos Mesquita. Doutor, eu queria que o senhor fizesse um apanhado para mim, como é que o senhor está vendo esse evento aqui para São José do Rio Preto, para até a área médica, né? Eu acho que é um evento maravilhoso, importante, e que ensina a gente tem que olhar o paciente como um ser humano global. É importante hoje a gente cuidar das pessoas que envelhecem, saber que o envelhecimento tem que ser com qualidade. Então não tem nada de você ir contra, como disse aí o professor, contra a idade, é envelhecer com qualidade. Então a gente aprendeu muito, né, quais são as substâncias que a gente deve usar, quais são as melhores drogas que a gente deve usar. Eu acho que a Luciana trouxe para a gente uma contribuição muito boa. Eu tenho muito que agradecer a ela por estar aqui. E para mim, assim, eu fiquei surpreso com aquilo que eu vi, com aquilo que eu ouvi. E aprendi um pouco, como sempre, estou sempre aprendendo. Que coisa boa, né? Quando a gente participar de um evento desse, a gente nem às vezes espera acontecer tanta coisa boa. E esses ensinamentos que a gente está sempre aprendendo, no dia a dia a gente tem que praticar, né? É claro, eu acho que nós médicos temos que estar preocupados com a saúde do paciente, independentemente da nossa especialidade. Nós não devemos olhar, eu como urologista, um paciente como um rim, como uma próstata, como uma bexiga. Ele é um ser humano, eu acho que é isso que faz a medicina crescer. Então, esse evento, ele mostra bem isso e eu acho que estou muito satisfeito de estar aqui. Eu me lembro muito bem, uma vez eu estava com um irmão em Cuiabá com um problema de saúde e ele foi detectado com câncer de próstata e o médico lá de São Paulo, que é o doutor Arthur... Dr. Miguel, ele disse para o meu irmão: pode ir para São José do Rio Preto e procurar para o Dr. José Carlos Mesquita. Aquilo foi de uma grandeza tão, tão bacana e meu irmão saiu tão satisfeito e ficou curado. Graças. Deve muito a você. Muito bem, muito obrigado. Um abraço. Obrigado. Tudo de muito bom. Obrigado. Bem, pessoal, o programa Cida Caran encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês e fiquem ligados. Todos os sábados às 13 horas aqui pelo SBT, porque sempre eu vou trazer eventos tão bacanas, tão concorridos como esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acessa meu site. Você vai poder conferir o programa, minha coluna social e não se esqueça, me siga nas redes sociais. Estou te esperando.